Começando de novo do ponto que eu estava. Vou vou subir aqui, que é aqui. Eu não estou mexendo, eu não estou ameaçando ninguém. Ouviu? Com licença. Vou botar minha mão aqui. É, pessoal. Foi daqui. Desse ponto. Ali onde tá quebrada. Desculpa. Mas nesse canto aqui eu não tô vendo nenhuma corrente. Aqui, ó, é onde o piquete, aonde estava amarrada uma corrente. Mas, com a graça de Deus, eu ouvi conversa aqui falando para mim não entrar. A terra estava estufada, não vou contar aqui dentro, vou contar lá fora. Vou ali, pessoal. Com licença. Tô passando. Aqui tudo, pessoal. Tem muita covas aberta aqui. É porque se precisar urgente. Precisar urgente. Eu tô falando assim, pessoal, porque eu tô escutando um zumbido aí, e que não é das cigarras, mas eu tô sentindo. O barulho da cigarra não deixa ouvir direito. Mas eu estou aqui. E aqui, conforme eu tava falando, está essas covas prontas. Tem que muita cova pronta aqui, porque se tiver um massacre, se tiver uma coisa qualquer, uma epidemia, é aqui que eles correm. Eu acho que não vou deixar as crianças só olhar da porta, porque aqui não é para as crianças. Aqui enterrou uma senhora. Que estava me dá licença que eu vou contar a tua história um pedacinho. Ai, me arrepiei toda. Aqui enterraram a senhora. Não é hoje, porque você não está mais aí. Eu só estou falando da história e você não está mais aqui. Claro que não. Desculpa, pessoal. Aqui, pessoal. Se esse toco aqui, essa árvore também, tem uma história muito feia. Aqui tem uma pessoa que tomou. Cortaram a árvore, né? Não sei o motivo, mas era muito sombrio essa árvore aqui. E tinha muitas coisas aqui. A história que eu sei daqui, essa senhora
tomou muito remédio, muito remédio. E ela ficava muito tempo morta. Morta não, desmaiada. Ficava a vez 15 dias, 3 dias. Aí, pessoal, essas duas coisas aí que vocês estão vendo. Sinto muito, mas eu não estou achando aqui no chão. Como essa aqui? Com licença. Eu queria chegar ali, mas estou meia macabra. Meia macabra. Aqui não ouvi nada, graças a Deus. Olha só. Um pouquinho de silêncio. Aquela dali, sim. Não estou achando. Não estou achando onde para a marrom corrente. Da outra vez que eu vim, estava por ali, mas não achei. Infelizmente não, graças a Deus. É sinal que aqui tinha outra. Uma coisa feia também que me contaram, por causa desse aqui. Tá aqui, ó. Corrente? Não, pensei que era. Mas eu vou botar a mão nesse mato. Puxar um pouquinho. Aqui, ó. Essa aqui não tem corrente. Creio que é aquela ali. Ali como tem alguma coisa sinistra. E ali naquele canto onde está quebrando aquele pedaço ali. Eu não sei. Vamos lá. Que eu deixei meus netinhos ali. Eu tenho que mostrar para eles. Eles nunca veio aqui. Tô doida, ansiosa para mostrar para vocês. O padre rezou. Ave Maria, ele veio com medo. Esse padre mataram ele. Não, não mataram porque é da casa da corrente, não. Olha as florinhas. A gente não é nada. Isso aqui é a Santa Luzia. É isso aí, pessoal. Até isso eu tô achando aqui dentro. Aí, pessoal, infelizmente, eu não sei mais, eu perdi o lugar. Aqui, eu não quero contar essa história aqui, não. Essa aqui eu não quero contar, não. Eles cortaram as árvores todas, porque tava uma coisa de louco aqui, pessoal. Opa! Pensei que era uma coisa que tinha puxado meu pé. Mas nem não, pessoal. Quero mostrar. Foi isso aqui, ó. Que enrosquei o pé. Eu vou só filmar pra vocês. Aqui tem uma história e eu não quero contar. Eu não gosto dessa história. Aí. Bem na entrada. Ok, pessoal. Vou ali agora pegar meus netinhos. Para eles poderem ver. Aí, pessoal, fica com essa imagem aí. Ali é onde que o padre amarrou, sei lá, ali. Aqui. Ai. Não quero falar baixo, mas a voz sai baixa. É, pelo menos é atitude de respeito pelos mortos que aí estão. Que aí não. Os restos mortais das pessoas que aí estão. Agora eu vou mostrar outro cemitério.
Ok, pessoal, vou saindo. Aí descosto daqui, sei lá. Aqui a sujeira é tanto para vocês verem como é esse cemitério usado. Olha aí, tá vendo, pessoal? Pra quê? Eu não sei. Vou ali, tá tudo pisado aqui fora. Agora, minha nora tá mostrando um negócio aqui. Joga mais pra cá pra mim. Pra não pegar ele. Bem fora deles. Tá vendo, pessoal? Onde eu vou botar isso? Dá licença que eu vou tirar daqui. Quando eu acho uma coisa assim que eu tô filmando aqui, eu dou uma escondidinha que pode passar. É uma coisa de valor isso aqui, hein? Botar o bico para baixo para ninguém se furar. Enterrar bem o bico. Tenho medo de outra pessoa pegar aqui. Outra coisa, se eu tiver de voltar aqui com a polícia, aí eu já sei onde que tá. É assim que eu faço. Vamos lá mostrar as crianças do porta? Vou ali, criança. Vou desligar aqui porque já deu minha cota.